Fala galera, beleza? Meu nome é JacasCraft e hoje a gente vai estar fazendo um computador gamer, um computador com jogos aqui no SurvivalCraft. Fica com a imagem só pra você saber como ele vai funcionar e depois nós vamos pro tutorial, beleza? Certo galera, vamos aqui então iniciar pro tutorial aqui pelo monitor com teclado, beleza? Já com teclado. Então o que, a gente vai fazer então, cara? Primeiramente, você vai pegar aqui, ó, colocar um bloco assim. Um do lado e um em cima. Vai saltar um bloco, aí coloca. Só saltar dois blocos, coloca um, outro e outro, certo? Pra ficar a mesma coisa que o outro, como se fosse um L deste jeito, beleza, galera? Agora você vai subir mais um em cada dos dois, né? E vai ir pro lado, galera. Vocês vão até 10. Sim, até 10. Então a gente já tem um. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora do outro lado também 10, galera. Fiz também desse lado aqui até 10, ó. Tá vendo? Certo, galera? Tá até 10 aí. Agora você vai subir pra cima com 9. Sim, com 9. Então já temos contando desse daqui, tá, galera? Contando desse daqui. Então, ó, 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Do outro lado a mesma coisa, beleza? Certo, galera? Fiz aqui então os 9 blocos pra cima. Agora é só colocar aqui, ó. Também aqui, né? No caso, 10 blocos. 1, 2, 3. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Deu certinho ali, deu certinho. Esse lado aqui também é a mesma coisa, beleza? Certo, galera? Tá quase lembrando então o nosso monitor. Agora o que você vai precisar de fazer é preencher toda essa parte com branco, beleza? Com branco. Então eu vou preencher aqui e eu já volto. Certo, galera? Já preenchi que foi bem rápido, né? Lembrando que no meio você não pode colocar nada, beleza? Porque essa é uma parte e essa é outra, beleza, galera? Agora você vai precisar fazer o teclado. O teclado, claro, ele tem que ser ligado ao PC, ao computador, né, galera? Outra coisa, você pode preencher aqui atrás, cara. Ó, preencher aqui assim e colocar alguns conectores ali, que fica bem legal. Vou estar preenchendo aqui e eu volto para mostrar pra você. Certo, galera? Preencher aqui então para ficar bem parecido com o monitor de computador. E aqui atrás, galera, eu vou estar colocando desse jeito aqui. Deixa eu pegar aqui nos PaintEdge. A argila azul. Vou estar colocando aqui, ó. E puxar um cabo. Opa, não, peraí, coloquei errado. Vou colocar pra fora assim. Puxar um cabo assim, ó. Vou baixar aqui. Pra, no caso aqui, ligar ao teclado, galera, ó. Certo? Aqui acho que tá bom. E agora pra fazer o teclado, galera. O teclado é o seguinte. Tá vendo esse lugar aqui, ó? Isso aqui não pode ser colocado. Então você vai colocar daquela marca ali, ó. No caso, aqui, entendeu? Coloca aqui também. Agora você faz aqui pra cá, ó. Mais ou menos. Faz aí, galera, com 7 blocos, né? Eu tô fazendo aqui com 7 blocos. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 blocos. Pra tudo ficar igual. E não ficar tão exagerado o computador, né, galera? Aqui também eu tô colocando um conector azul, ó. Deixa eu botar uma tela pra você ver como é que tá ficando, ó. Fica bem parecido um PC gamer mesmo. Agora, galera, aqui você coloca 5 blocos. Então tem 1, 2, 3, 4, 5 blocos. E vem pro lado. Então, até aqui, no caso, 7. Até ali. Solta um bloco, vem do outro aqui. Desse jeito. Encaixa ali. De boa, galera. Aí, no caso, você fazer as teclas, usa o branco mesmo, né? E coloca assim, cara. Pode colocar do jeito que você quiser aí. Só pra. Lembrar mesmo aí o que é uma tecla, que no caso é a barra de espaço. Deixa eu ver. Vou colocar aqui também. Certo? Deixa eu colocar aqui, ó. Tirar aqui, galera. Você faz a tecla aí normalzinho mesmo, do seu gosto, beleza? Aí você cobre aqui, ó, com preto em volta, né? Deixando aquele espaço meio. Vai colocando. E pronto aí o teclado, né, galera? Eu tirei esses blocos. Certo, galera? Então tá pronto aqui o nosso monitor. Agora, pra fazer o jogo, você vem em Tools e pega as tintas que você quer. Assim, eu vou estar fazendo um jogo de vôlei. Sim, vou estar fazendo um jogo de vôlei.
Eu só vou usar um bloco de areia. Se você quiser fazer um jogo de vôlei igual o meu, mas tem vários jogos. Tem jogos de ping-pong pra você fazer. Que eu vou estar ensinando depois, outro dia, em outra coisa que você está fazendo. Tem jogo de futebol, tem jogo de tiro, tem vários outros jogos que você pode fazer do mesmo jeito que eu vou estar fazendo aqui, né? Então eu vou estar usando aqui o salmão. É que eu vou estar fazendo um jogo de vôlei. Eu vou estar usando aqui a bermuda da cor verde, pode ser. Cabelo preto, caro e de boa, galera. Bem, embaixo eu vou estar usando o bloco de areia. Então eu vou estar pegando aqui o bloco de areia. Vou colocar embaixo aqui, ó. Vou colocar aqui embaixo, né, galera? Nos dois. No caso. Ó, colocar aqui embaixo, né? Para ser areia do campo mesmo. E vou colocar aqui agora. Certo? Eu coloquei areia embaixo dos dois. Agora eu pego a tinta salmão. Salmão, paint bucket. Coloco um, coloco verde, coloco mais de novo e de novo. Certo? Agora a parte aí do cabelo, cara. Bem, aqui, se eu colocar preto, cara, fica muito estranho. Não ficou normal, ficou normal, dá pra perceber que está diferente, né? Aqui também é a mesma coisa, só tem um bloco de lá, vou dar um bloco daqui também. Opa. Aí coloquei aqui, coloquei o verde duas vezes aqui, aqui agora. E simplesmente fazer um boneco, né, galera? Fica bem legalzinho, um boneco aí 2D, meio que quadradão. Mas é assim que fica, né, galera? Agora você tem que fazer a rede. A rede tem que ser aí, no caso, de dois, né, cara? Mas se você não nem quiser fazer a rede, não precisa também não. Porque só colocar a bola mesmo, né? Fica lá dois passando, como se fosse os dois jogando pra cima. Eu vou só colocar uma redezinha aqui, ó. Redezinha de dois blocos. Certo, então tá aqui mais ou menos pronto, galera. Agora você vai pegar a cor que você quer que seja a bola. Vou estar usando a bola, uma bola amarela, certo? Vou colocar desse lado aqui, vou pegar a tinta branca também, para depois colocar no lugar da bola. Certo, então aqui vamos estar fazendo agora, galera, a primeira parte, o lado esquerdo do computador. Então tá aqui com a bola, eu vou aqui. Tem que ligar aqui também, né, galera? Tem que ligar aqui, ó. Eu vou estar ligando com vidro para não aparecer muito. Vou ligar aqui, ó, com vidro, só para ligar aqui o teclado com o monitor, beleza? Agora com o lado esquerdo com bola. Tá aqui, ó, desse jeito aqui, galera. E vou apertar em construir aqui, no caso, build em inglês, certo? Peguei a primeira parte do computador. Agora eu vou estar tampando aqui a bola com a tinta branca, né? Já que o fundo é branco. Se você quiser fazer um fundo de outra cor, fizer um sol ali em cima, também fica bem legal, tá, galera? Certo? Então aqui, lado esquerdo sem bola. Construir. Peguei. Galera, que eu peço desculpa aqui, cara. Me lembrei que agora que não pode, né, ter para trás, bloco assim para trás. Então o que que a gente faz assim, nesse caso aqui? Eu vou colocar o azul mesmo, né? Vou colocar aqui, ó, a creia azul. E o restinho do preto aqui. Aí, cara, eu não posso ressaltar para trás assim, que vai dar erro nos computadores. Agora que eu lembrei, cara, me desculpa mesmo, mas não afeta nada. Aí eu vou estar colocando aqui por baixo, ó, nesse lugar aqui, certo? Coloquei certo. E agora ele não tá ressaltado, tá normalzinho e vai dar bem de boa, certo, cara? Então vamos retornar aqui ao vídeo, foi só um avisozinho rápido aqui. Aí, galera, então o lado direito com bola, eu vou pegar aqui, ó, certinho, construir. Agora eu vou tirar a bola dele, colocar o branco aqui, no caso, a cor do cenário, clicar de novo, construir. Então tá aqui o monitor do PC. Eu vou mostrar pra vocês como é que fica. Galera, se o seu tiver esse erro aqui, o que você vai fazer? Simplesmente você vai bater o martelo e clicar do lado aqui. Certo? É que tem aí um bug de blocos aí que fez ficar desse jeito, beleza? Então é só você fazer de novo no caso. Eu tô colocando aqui, ó, os dois, né, do lado direito, que é o claro que deu problema aqui no meu. Fiz assim. Vou bater o martelo de novo, clicar na setinha do lado aqui, build. Aqui também, build. Certo? Você pode fazer na primeira que você fizer. Se você fizer do mesmo tamanho meu, vai dar esse erro, aí você vai. Clica aqui e vai pro lado, beleza? Aí você constrói sem erro nenhum, certo, galera? Então, no caso aqui, o computador agora vai ficar certinho.
Tô colocando aqui só pra vocês verem. Certo, ó, ficou desse jeito. Fica bem legalzinho, tá, galera? Então, agora a gente vai estar juntando as partes aqui na Crafting Table. Tá pegando aqui Crafting Table. Aí eu vou colocar aqui, galera. Pegar o fio também, né? Pegar o fio. E colocar na Crafting Table. Primeiro você vai colocar aqui uma parte com bola do lado esquerdo. E outra parte sem bola do lado esquerdo. E colocar o fio no meio em qualquer parte daí que for funcionar, beleza? Aí eu posso tirar essas duas partes aqui para não encher o inventário. Coloquei aqui. Agora eu pego a outra parte, né? Do lado direito. Faço a mesma coisa. E tapando aqui dois states. Connected. Flanked. Vou colocar no chão de novo. Ó, quando eu clico, galera, vai e muda a bola pro outro personagem, beleza? Agora, mano, tem que fazer o monitor. Não, o monitor não. A CPU, o gabinete, o PC mesmo, né? O computador que vai gerar aí as outras coisas, beleza, cara? Então, eu vou tá pegando aqui, ó. Aí, galera, pra você fazer o monitor, você vai colocar 5 blocos no chão, ó. 1, 2, 3, 3, 4, 5 blocos. Aí você vai passar pro lado aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 blocos. Desse lado aqui também. Vou até 11, né? Até dali, ó. Fiz aqui também com 11 blocos, completei ali. Aí pra cima pode ser 11, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Dos 4 cantos também. Certo, galera? Fiz aqui nos quatro cantos, desse jeito. E assim a gente fazer uma caixa, né? Uma caixa aí, igual o computador mesmo, né, galera? Aí você pode fazer a parte de dentro, igual eu vou estar ensinando daqui a pouco. Aí colocar aqui, ó, encher aqui, completar. Completar aqui também, ó. Completar ali. Certo, galera? Coloquei. Aí, em um lado, é legal você colocar vidro. Vou estar colocando daquele outro lado, porque o meu PC vai ficar desse lado aqui, do lado esquerdo, né? Então, vou estar colocando esse lado. Mas se você quiser fazer do lado direito, você coloca lá do lado direito o vidro, né, galera? Certo? Preencher aqui com vidro. Agora, vou estar colocando aqui, ó, em cima, né? E as laterais com a clay preta também, certo, galera? Menos na frente ainda, porque lá na frente você vai fazer os lugares que você quer que coloque alguma coisa e o seu símbolo, né? A sua marca aí do seu computador, beleza? Certo, galera? Já preenchi aqui então em cima, uma lateral e atrás. Como você fica a parte de frente aqui, você já pode, né? Preencher aqui embaixo também, né? Colocar as coisas que você quer colocar aqui dentro. Lembrando, não pode ser muito. Você não pode colocar muitas coisas aqui dentro, porque tem um limite de blocos. Como você sabe, tem um limite de blocos, né? Acho que não lembro de quanto, mas tem um limitezinho de blocos que você não pode colocar ali dentro, beleza, galera? Eu vou estar fazendo aqui, ó, com vocês. Eu tô colocando assim algumas verdes aqui, ó, como se fosse um cabo mesmo, entendeu? Um cabo assim, ó, certo? Aí, cara, se no caso for colocando assim, você vai, pega o martelo e vai batendo. Se esse build aqui tiver cinza, tem que tirar bloco, beleza? Mas eu vou estar colocando aqui, vou estar colocando também o vermelho. Pra parecer mesmo que são cabos, né, galera? Então fica bem legal. Assim, que eu fiz ali, ficou bem legal, né? Colocando aqui alguns cabos. Vou colocar aqui. Também você pode fazer um cooler. Como assim um cooler? Vou colocar aqui, ó, no canto aqui, ó. Dois blocos pretos assim, ó. Ou melhor, três... Não, dois blocos. E aqui do lado também, dois blocos, mas com dois de espaço entre eles, ó. Vocês estão vendo, acho que vocês estão vendo de boa. Vou pegar aqui a clay branca, como se fosse a hélice desse jeito aqui, beleza, galera? Certo? E aí, você pode fazer alguma outra coisa, mas que não passe no meio de blocos. No meu aqui, não passou, beleza? Aí você pode tampar a parte de frente. Você não vai precisar mais dela. Certo, agora você pode criar o seu símbolo. Meu símbolo vai aparecer aqui em cima. Você pode aparecer do lado de baixo. Tô colocando um símbolo bem simples.
né? Um símbolo que eu acho que não existe ainda. Bem de boinha. Certo, você pode fazer assim, galera. O disco, né? O lugar que você coloca aí o CD, no caso. Algumas conexões. Né? Algumas conexões. Conexões, né? Conexões normais. Tô colocando aqui da cor cinza. Também o botão desliga e liga, no caso, o vermelho e verde. Vou colocar aqui o primeiro. Vai ser verde, no caso tá desligado. E depois eu coloco o vermelho, certo? Aí coloquei aqui de frente pra ele, você vai, bate o martelo aqui, vê se tá certinho, se tá do jeito que você gosta mesmo. E constrói, beleza? Deixa eu ver se ele caiu aqui, ó. Deve ter caído no meu inventário já. Agora eu tô colocando o vermelho aqui no lugar do verde. E fazer a mesma coisa. Acho que caiu. Tá, vou tirar aqui um vidro aqui. Certo, não tá pronto em nosso computador desse lado aqui, né, galera? Bem, agora eu vou estar pegando a outra parte. Tá aqui em furniture. Peguei aqui, ó. Vai lá na crafting table. E coloca os dois aqui, ó. Certo? Tá aqui. Dois stages furniture, galera. Tá colocando no chão pra vocês verem. Assim vai ficar meu PC ligado e desligado. Agora, galera, eu vou montar um quartinho aqui com uma bancada pra mostrar pra vocês, beleza? Galera, faltou o mouse aqui, então tá fazendo aqui, ó, bem de boinha. Mas o mouse também é fácil de fazer, não é difícil, não. Fazendo assim, coloca pra cima. Pela parte lá de rolar, né? Coloca aqui. Coloca assim verde, que acho que fica bem legal. E acho que ficou daorinha, né? É, acho que eu vou fazer desse jeito. Bem, eu vou deixar ele bem pequeno, então vou clicar nesse maisinho aqui, ó. Não tão pequeno, deixar ele pro meio também. Virar ele aqui pro meu lado, né, frente. Certo, construir. Prontei o mouse, coloquei no chão. É, ficou legal, ficou legal. E aí, se você quiser que ele faça barulho, eu recomendo que você coloque aqui o botão. Então vou estar no crafting table. E colocar, melhor, aqui também dá, ó. Aqui, não tem aqui. É só no sobrevivência que tem. Então tô colocando aqui na crafting table mesmo. O mouse e o botão. Feito isso. Pega aqui, ele dá barulho de botão. Não é meio que se estivesse clicando, galera. Então agora vamos lá pra montagem. Eu quero montar aqui uma bancadinha. Vou estar colocando o gabinete aqui, né? A CPU, no caso. E aqui o computador, né? Certo, coloquei. E aqui agora o mouse, galera. Tá aí seu PC gamer, um PC com jogos, que fica bem legal aí no seu quarto, no caso quando você for fazer, cara. Só essa cadeira aqui que não deu muito certo. Aí, galera, pegou uma outra cadeira aqui, ó. Certo, ficou bem legal isso aqui também. E aí tá pronto seu computador gamer. Aí vocês, no caso, sentam aqui na cadeira, ó. Aí você vai e clica aqui no teclado. E qualquer parte, tá? Até na tela, se quiser. Que a bola vai mudar. Aí você vai clicando no mouse ali. Também vai mudar. Se você colocar pertinho, né? Vai mudar de boa aí, galera. Olha, fica bem legal, cara. Fica bem legal aí. É um jogo interessante, galera. Se você gostou, deixa o like aí, mano. Se inscreve no canal se não for inscrito. E espera aí, pelo menos na sexta-feira. Vou estar ensinando outro tutorial, galera. Outro tutorial. Eu tive a ideia. Fiz, deu certo, ficou excelente, ficou do jeito que eu queria, ficou até melhor do jeito que eu queria, entendeu? Ficou muito legal, cara. Eu gostei demais do que eu vou ensinar vocês na sexta-feira. Espero que vocês gostem também, cara. Então fica aí esperando na sexta-feira que vai ter mais vídeo de furniture. É também coisa com jogo, entendeu? É coisa com jogo, mas é bem foda, galera. Então esse é o vídeo, espero que tenham gostado. Como eu já falei, deixa o like, se inscreve no canal, se não for inscrito e...